Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, hoje estamos pro Salgueiro, mostrando a nossa cidade e nas margens do Açude Velho da cidade de Salgueiro. Hoje a gente veio dar uma olhada como tá depois daquela chuva que deu ontem à noite. E eu tô vendo que tem bastante água, viu, no Açude Velho de Salgueiro. Vou mostrar aqui para todos vocês, dar um giro para vocês verem o tamanho do açude. Ó, tá bem organizadinho. Aqui é a passagem, ó, que vai lá para o bairro da Colina, o bairro da Granja e o bairro do Divino Espírito Santo. Então a gente está aqui trazendo essas imagens. Um abraço a todos vocês que nos acompanham no YouTube, no Facebook e no Instagram da TV Vaqueira. Hoje, às margens do Açude Velho, a TV Vaqueira mostrando aí essas imagens para todos vocês. Ó, hoje o dia está bem mais frio, né? Um dia mais ameno. Hoje a gente percebeu que a cidade de Salgueiro está com muito movimento. Muita gente veio para a cidade de Salgueiro hoje resolver as coisas. Salgueiro, que é a principal cidade do sertão central de Pernambuco. Um abraço a todos, Cabo Joás, TV Vaqueira, falando das margens do Açude Velho. Tá bonito o açude, espero que continue agora com a despoluição para que esse açude passe a ser o ponto turístico da cidade de Salgueiro, como a gente deseja. Um abraço a todos, gente, até mais.